Ai, eu não gosto desse tal de Patrick. Mas por que você não gosta dele? Porque ele é feio ou porque ele é nerd? Não é nada disso. É que ele apareceu do nada se aproximando da Suzy. Agora os dois estão amiguinhos. Está com ciúmes da nerd feia? Claro que não. E não chama ela assim. Meninas, vocês precisavam ter visto. O Gustavo com ciúmes da nerd feia com o esquisito do Patrick. Não acredito. A gente tinha que pensar em alguma coisa pro Gustavo ter raiva dessa menina. Por favor, gente, para com isso. A menina é legal. Vamos parar de pegar no pé dela. Luana, você tá defendendo ela? Beatriz, a gente não pode confiar na Luana. É verdade. Quer saber de uma coisa? Vai ser amiga da nerd feia e do nerd esquisito. Isso mesmo. Gustavo! Oi, Luana. Por que você não volta a ser amigo da Suzy? Ela é tão legal! Você deixou de ser amigo dela por causa da Beatriz? Depois de tudo que Beatriz fez pra ela? É, você tem razão. Eu vou conversar com a Suzy. Suzy, será que a gente podia voltar a ser amigos? Me desculpa por tudo que eu te disse. Claro, Gustavo! O que eu mais quero é ser sua amiga de volta. Senti muita sua falta. Sério? Sim! Legal, Suzy! Pessoal, eu posso me sentar aqui junto com vocês? Sim, pode! Claro, Luana! Senta aqui com a gente! Obrigado! Oi, pessoal! Eu posso me sentar aqui com vocês? Sim, claro! Pode! Gente, olha, eu vou fazer uma festa da piscina lá em casa. Vocês vão querer ir? Sim! Claro! Ah, claro! Adoraria! Blue.
embora. Ah, eu te levo, Suzy, pra casa, pode deixar. Não, não precisa não, Patrick, pode deixar que eu levo. Não precisa, gente, eu moro aqui perto, eu vou sozinha. Que tal, antes de você ir embora, a gente passar na sorveteria pra tomar um sorvetinho? Tá bom. Bem, gente, acho que já dei minha hora. Eu acho que eu vou embora, tá bom? Tchau. Tchau. Tchau, Patrick. Tchau, gente. Tchau. Tchau. Pessoal, por favor, vamos ser amigos de novo. Não tem nada a ver vocês dois ficarem andando com esses esquisitos. Quando você realmente mudar e a Suzy quiser ser sua amiga, aí a gente volta a ser amiga de novo. Isso mesmo, você é falsa. Agora eu que não quero ser seu amigo. Beatriz, você tá bem? Precisa de ajuda? O quê? Ah, me deixa, sua feia!